abastecer, tio. Opa, 10 onde de álcool pra mim, cara. Beleza? Colocar os 50 conto de álcool aí, pá. Aquele jeito, pra quem desacreditava de nós, quando a gente colocava 10ão e os caras ria, hoje a gente tá bem, cara, tá podendo aí colocar os 50 conto. Vamos colocar, mano, cê é louco. My weakness comes and goes. Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, já tô começando aquele vidão pesado no carro vlog mesmo. Tamo aqui de Polão, o Brabo. E hoje a gente tá aqui pra gravar mais um vidão aí pra vocês. E dessa vez eu vou gravar aquele carro vlog pesadão das antigas, relembrando as antigas, quando a gente ia lá no posto colocar 20 conto de álcool, lembra? 20, 10 real de álcool. E o pessoal ria da minha cara, velho. Falava assim, pô, Gá, mano, você vai no posto colocar 10ão de álcool, não dá pra nada. Mano, eu fui muito xingado por ter colocado 10ão no Voyage, porque eu não tinha dinheiro, cara. Eu tava desempregado, tava numa situação crítica, tava passando por um momento difícil na minha vida. E muitos não entendiam, muitos me julgavam pelo valor que eu colocava no Polo. Ficava muito triste de verdade com tudo que acontecia. As pessoas me xingando por colocar 10 conto de álcool, cara. Não tinha dinheiro mesmo. Os únicos 10ão eu colocava pra fazer o carro vlog pra vocês. Nem saía, cara, o dinheirinho que eu tinha. Ia a pé entregar currículo pra deixar os 10ão pra me gravar os carro vlog, mano. Nossa, cê é louco. Até emociona, mano. De verdade. Mas hoje eu tô aqui pra virar tudo isso aí, cara. Hoje eu tô conseguindo aí conseguir um emprego, né? Já tô no emprego faz muito tempo aí. E tô trampando pra caramba no YouTube. E a história mudou, rapaziada. A história mudou. E hoje vocês vão ver, cara. Hoje o bagulho mudou. Hoje eu vou colocar 50 reais de álcool. Coisa assim que naquela época, nossa, se eu colocasse, eu ia passar no apuro mesmo. Tipo assim, eu não ia ter dinheiro o mês inteiro, porque eu tava desempregado, numa situação complicada. E hoje o jogo virou, rapaziada. Então vamos colocar 50 conto aí de álcool. Daquele jeito, mano. Vamos dar aquela pisada, monstro, também, ó. Segura. Vamos lá, rapaziada. Colocar o álcool e relembrar das antigas, com a posição das antigas mesmo. Vou fixar a câmera aqui, mano. É, rapaziada, voltamos aí naquele carro vlog pesado. E naquela época que eu tinha um Voyagin, gravava os vidão, colocava os 10 contos, muitos rios na minha cara. Fui muito tirado naquela época, que eu não tinha dinheiro pra colocar álcool no carro, no Voyage quadrado. E eu ficava muito triste. E hoje eu tô aqui pra virar o jogo mesmo. Tô aqui pra virar o jogo. Muitos que desacreditaram em mim falavam que eu não ia chegar a lugar nenhum, que eu nunca ia conseguir ter um carro, um carro mais novo aí e tal. Falava que eu colocava 10ão, que eu era mão de vaca, que eu não sei o que, que 10ão dava pra nada. Se fosse pra ir no posto pra colocar 10ão, eu nem compensaria aí, nem fazer o vídeo. Ficava muito triste, porque os únicos 10ão que eu tinha, eu colocava algo pra gravar pra vocês. E hoje o jogo virou, meu. O jogo virou. Tô aqui de carro novo, Polão 2008, aí o bagulhozão brabo demais. Alterei escape, alterei várias coisas no carro. E o carro tá filé mesmo. E tamo aqui, velho, pra virar o jogo aí. Naquela época a gente colocava 10ão e era, os caras tiravam eu pra caramba. Hoje eu tô aqui, cara, tô bem. Tô bem na vida, cara, de verdade. As coisas mudou muito. E hoje eu tô aqui pra provar aqui que tudo é possível, cara. Não basta você acreditar e não deixar as pessoas te, mano, te levar nas ideias, te levar na sua emoção. Então rale, não desista nunca dos seus sonhos. Vai pra cima e você vai chegar muito longe ainda na sua vida, cara. Você vai estourar no norte ainda. Acredite nisso, nunca desista, velho. E hoje eu vou colocar os 50 conto de álcool. Daquele jeito. A gente vai estar indo no postinho lá colocar os 50 conto. Rapaziada, o importante
mais a gente na caminhada aí no canal. Se inscreva no canal, ative o sininho ative o sininho de notificação para receber todos os vídeos novos. Compartilhe o máximo que vocês puderem para fortalecer a gente. Isso aí fortalece demais. Só tenho a agradecer por tudo aí que muitos estão fazendo por mim aí, muitos que deixam comentários, muitos que deixam os comentários aí, deixam os likes e tal. Só agradeço por tudo mesmo. Então a gente estamos em rumo a 14 mil inscritos, então fortalece demais a gente aí nessa caminhada monstra. Só tenho a agradecer, mano, tipo, de verdade, de coração. Só tenho a agradecer por tudo aí. E vamos lá no posto, mano, colocar 50 conto de álcool aí. Daquele jeito. Daquele jeito, molecote. O jogo virou. Pra muitos que falou que eu não ia chegar na onde eu tô hoje, cara, eu tô aqui estralando. Então vocês também vão chegar, a molecada que tá sempre me apoiando aí, sempre feliz com as minhas conquistas. Vocês também vão chegar, cara, e eu vou estar feliz junto com vocês. Eu vejo vários comentários até hoje lá, todo dia os caras chegam: pô, Gá, conquistei meu polo, pô, Gá, conquistei um carro hoje, tal. Mano, fico feliz demais, cê é louco, mano, ver meus inscritos realizando o bagulho junto comigo, cê é louco, verdade. Então vamos lá pro posto. Antes eu fazia um carro vlog bem simplesinho de verdade. Eu fico, mano, tipo assim, meu coração chora, mano, naquela época, porque eu sofria demais. Entregava currículo pra caramba, andando a pé, velho, andando a pé aí, ó, no solzão, porque eu não tinha dinheiro pra colocar álcool no meu Voyage. Eu postava um vídeo por semana, porque, cara, o único dezão que eu tinha, eu colocava álcool, fazia o carro vlog, já parava o Voyage na garagem. Só quando eu tivesse dezão de novo que eu ia pôr álcool pra gravar. E hoje eu assisto meus vídeos antigos, cara, me emociona demais. Me emociona demais, dá uma bad monstra. Porque foi sofrido, cara, foi sofrido demais. E hoje eu tô aqui, cara, porque é merecimento. Não é nada de luxação, é merecimento dos frutos que eu plantei. E hoje eu tô aqui, mano, e eu tô feliz, cara. Tô feliz demais com tudo isso. De verdade, fico sem palavras. Bora no posto colocar os 50 conto, mano. Cê é louco, daquele jeito, fiote. Daquele jeito, mano. Ué, o polão, filho, estralando escape, pai. Vou colocar os 50 conto de álcool aí, pai. Daquele jeito, pra quem desacreditava de nós, quando a gente colocava 10ão e os caras ria, hoje a gente tá bem, cara, tá podendo aí colocar os 50 conto. Vamos colocar, mano, cê é louco. Fortalece, rapaziada, nos likes. Estralem, mano. Vou colocar aqui os... É mesmo. Colocar os 50 conto aqui no cartão, no débito mesmo. Daquele jeito. Pô, beleza, mano. Você coloca 50 conto de álcool pra mim? É débito, beleza? Débito. Isso. E aí, rapaziada. Colocamos 50 de álcool aqui, mano. Olha lá quanto deu. Bora aí. Câmera das antigas, hein, rapaziada. Posição de câmera da antiga. Faz tempo que a gente não veio abastecer o polo assim, hein. Fazer aquele vídeo de abastecendo. E hoje a gente tá aqui, mesmo. Daquele jeito. Sendo aquele cinquentão de lei. Então, Strale, será que chega aí uma meta de... Vai ter uma meta aí de 600 likes. 600 likes, rapaziada. Será que chega? Lembrando as antigonas. Daquele jeito, mano. Daquele jeito. E hoje a gente tá podendo colocar esses 50 conto de álcool aí. Graças a Deus a vida mudou. Graças a Deus eu consegui conquistar. Tô conseguindo conquistar minhas coisas aí. Vem, Deus, mano. Obrigado.
isso daí era impossível. E hoje eu consegui, mano. Tô conseguindo. Pra muitos pode falar, pô, mas 50 conto de álcool, mano. Muitos falam, velho. Muitos vão me falar. Muitos falam de tudo, cara. Nunca tá bom pro pessoal. Pra alguns pessoal, não é pra todos. Graças a Deus tem muita gente me fortalecendo aí no canal. Muita gente, só tem a agradecer os moleques aí que tá sempre comentando. Sempre fortalecendo. Sem palavras. Então é isso aí, rapaziada. Relembrando a antiga. Muito obrigado por tudo, de coração. Tamo junto. É nóis. E fui, mano. Daquele jeito, mano. Obrigado por tudo. This comes and goes.